salvar o gatinho. O que é que tem dentro desse baú? Não tem nada no meu inventário. Eu queria salvar os dois. Não, só tem uma picareta de negrita e um pack de tijolo. É claro que eu vou salvar o gatinho. E não os minérios. Sai! Queima! Eu não quero mais. Gatinhos são muito melhor. Ah! Não, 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 não. Ah não, gente, as pessoas de hoje em dia tá ficando muito burro. É sério, eu sei que foi só 2 vídeos, mas mano, as pessoas são muito burra. Véi, eles zerem um pack de negócio aqui, certo? Beleza, gente. Tá aqui, né? O cara vê um pack, certo? É claro que eu vou salvar o gatinho. Mas o cara vê um pack, literalmente um pack. Ele destrói o bloco, sendo que ele pode muito bem salvar o gatinho e fazer isso. Seria muito mais fácil. Daí depois ele fazia, sabe o quê? Ficar rico. Eu tenho certeza que eu vou ficar muitos packs. Ficava rico. E ficava rico de ouro. E já já eu volto pra mostrar pra vocês o que eu vou fazer. Já já eu volto. Prontinho, gente. Agora é só vir aqui. Fazer o que eu quero. Fazer um capacete. Fazer aqui também. Aqui. Um peitoral. Vou colocar esse daqui aqui. Esse daqui aqui. Esse daqui aqui. Esse daqui aqui. Fazer uma calça. Esse daqui aqui. Esse daqui coloca aqui. Quem coloca aqui. Quem coloca aqui. Coloca aqui. E fazer uma bota. Pronto. Agora é só colocar tudo aqui. Vamos colocar prontinho. Agora eu vou fazer todas as ferramentas. E olha o que eu posso fazer ainda. Eu vou fazer uma, duas. Uma, duas. Uma, duas. Uma, duas. É, realmente. Eu vou precisar. Eita, meu inventário tá cheio. Uma, duas. Aqui também. Uma, duas. Uma, duas. Beleza, né? Tô trocando ouro pra caraca. Olha o tanto de ouro que tem aqui. Eu sei onde é que eu vou enfiar tanto ouro. Talvez aqui. Meu Deus, eu não sei onde é que eu vou enfiar tanto ouro. Meu Deus, agora eu não sei. Tô confuso. Eu preciso fazer um baúzinho. Gente, minha gente. Eu preciso fazer um baú pra eu ficar milionária. Pegar um pouco de madeira para fazer um baú. Eita, meu inventário tá tão cheio que eu vou ter que dropar um pouquinho de esmeralda. Tchauzinho. Esmeralda. Pronto, agora a gente vai precisar fazer um baú. Porque senão nosso inventário não aguenta.
pegar pouquinho por pouquinho. Colocar as coisinhas aqui, né? Pra não encher tanto nosso inventário. Porque esse meu inventário tá lotado já. Pegar aqui. Pegar mais um pouquinho. Poucozinho. E a gente coloca essa negoção tudinho aqui. Pronto, eu coloco aqui dentro do baú, né, algumas coisas aqui. Preciso colocar. E coloco isso aqui também. Isso. Agora, falta fazer o quê? Beleza. Uma, duas. Espada precisa de graveto tem aqui. Agora dá. Eu preciso gastar preciso colocar um pouco mais de coisinha. Olha, bora colocar as coisas que a gente não vai usar agora, que a gente é rico. E eu vou voltar. Já fiz o que eu queria fazer. Meu inventário tá todo bagunçado. Tive que fazer um baú duplo de tanta coisa. Mas é isso, né? Então a gente coloca aqui. Tá não. Mano, nem tô tomando dano. Ai, ai. Se a minha armadura acabar, não tem nada não. Ai, ai, vai demorar bastante tempo, hein? Não consegui. Precisa de coragem para o homem que tá nadando na piscina de lava. E agora ninguém pode me vencer. Ah, isso daqui tá muito feio. Muito feio. Tira isso. Tira isso. Você tem coragem de enfrentar um homem que tá nadando em uma piscina de lava enquanto quebra tijolos de pedra? Tem coragem? Alguém tem coragem? Ok? Por acaso tem coragem. E agora não preciso nem para pegar de pedra, mas eu vou pegar só um pouquinho de pedra, né? Para poder fazer minha casinha. Não, acho que tem bastante diamante lá. Dá pra fazer a minha casa de bloco de diamante, bloco de esmeralda e bloco de ouro. Não vou usar esmeralda pra nada mesmo. Vou pegar um pouco de pedra. Tchau.